Fala pessoal, Rodrigo Santos aqui do blog eletronicaparatudo.com. E é o seguinte, isso aqui é mais um vídeo para mostrar a finalização de um circuito, tá? Eu estou fazendo, esse é o segundo vídeo da série, o primeiro foi do inversor, porque tem gente que pergunta e acha que eu larguei o projeto abandonado. Mas eu digo para vocês o seguinte, sabe por que aqui nesse canal a gente não fica montando ou criando ou produzindo coisas que eu, particularmente eu, que eu sou o idealizador do canal? Coisas que são inúteis. Por exemplo, ah, eu vou fazer aqui uma base para segurar essa pinça. Não, eu não vou, cara. Sabe por quê? Porque isso é perda de tempo. Eu não sou um cara que gosta muito de perder tempo, sabe? Porque tempo não é dinheiro, não. Tempo é vida. Então é o seguinte, esse circuito aqui. Ah, Rodrigo, foi aquele que tu montou na protoboard universal. Tá aí, a diretora tá mostrando uma protoboard comum, uma placa de circuito comum, uma PCI ou PCB, como tu queira, né? Uma placa universal, toda furadinha. Eu botei ali uma etiqueta, tá aqui o nosso regulador de frequência. E essa aqui é a nossa testador de 555. Claro, você já está vendo ali. Eu identifiquei. Eu geralmente identifico o circuito para saber o que ele faz. Sabe por quê? Porque esse aqui agora vai ficar na bancada. Já que, ainda que eu tenha outros aparelhos mais profissionais como esse, ele não testa o 555 como esse aqui caseiro testa. Entendeu? Então não vou utilizar esse cara, vou utilizar esse aqui. E o lance é, ah, Rodrigo, e aí? Então eu queria mostrar para vocês, eu imprimi na impressora 3D essa base branca, tá? Para poder encaixar a placa e coloquei sim cola quente. Porra, o cara, cola quente é vida. Eu vou falar para vocês. Um dia vocês também vão ver aí, tá? E eu colo, por que que eu boto cola quente aqui e aqui? Para poder segurar, já que é um circuito que vai ficar aqui, não vai ficar dentro de uma caixa, então ele vai ser muito manuseado. Eu tenho que tirar esse aí aqui toda hora para testar. Então, se eu ficar podendo movimentar as coisas, vai quebrar, entendeu? Então, por exemplo, isso aqui é um circuito que testa 555, e como vocês sabem, ah, ele funciona o quê? Com 5 volts? Não, o recomendado é de 9 a 12 volts. Então, por isso que eu botei para que ele funcione como uma bateria. Mas a gente pode colocar aqui, ó, junto da fonte, para simular. Olha a fonte quanto está marcando lá, ó. 9 volts. Então, ó, vejam vocês, está aqui. E olha o circuito funcional aí, ó. Está aí. Ok? Diminui a frequência de piscada, ó. Está aí. Então, mostra que está preso, está seguro e está funcional. Ah, Rodrigo, mas e aí? Sim, o ideal é funcionar com uma bateria. Mas será que funciona? Eu peguei agora, vou deixar na frente de vocês, ó. Vou abrir a bateria, que nem é daquelas super top, e vou botar aqui, ó. Tá aí, ó. Green. Vamos ver. Olha aí. Vou apagar a luz aqui, ó. Olha aí. Com uma bateria, simples uma bateria, e faz tudo que a gente viu que deve fazer, até muda a frequência, ou seja, esse 555 aqui tá bom. Poxa, Rodrigo, e aí? Bom, eu peguei aqui, ó, tiro a bateria, vou acender a luz novamente, e eu tenho aqui alguns 555 para testar, tá? De várias marcas e tudo mais. Então a gente tem que simplesmente tirar esse daqui. Olha como é fácil tirar, até na forma que ficou armado. Tirou, ó. Já sabem onde está bom. Se não tiver bom, vocês veem o primeiro vídeo que mostra que esses LEDs aqui não vão oscilar. Monta o próximo. Vamos ver se esse cara aqui tá bom. Tá aí. E vamos direto para a bateria, tá? Olha aí. Tá aí. Tá oscilando, vamos ver se muda a frequência. Tá aí, ó. Então o circuito também tá bom. Basta isso, pessoal, ok? Então é dessa forma que esse circuito aqui funciona. Ele testa circuitos integrados do tipo 555, que é o mais famoso, universalmente famoso.
E eu botei simplesmente nessa. Ah, Rodrigo, por que tu não fez uma caixa e tal? Sabe por quê, pessoal? Pelo fato de ter que ficar tirando esse circuito integrado aqui o tempo inteiro, uma caixa só complicaria a nossa vida, entende? Então, por isso eu preferi deixar aqui na base. Não tem onde tocar para dar curto. E é isso. Ah, Rodrigo, e quem não tem uma impressora 3D? Não tem problema. Basta aqui colocar uma caixa de papelão. Acabou. Pronto, resolvido. Entendeu? Então, pessoal, basicamente é isso. O circuito funciona com uma bateria de 9V comum. E tá aí. Totalmente funcional. Beleza? Eu queria mostrar para vocês então como ficou. Essa é a parte final. E é isso. A minha ideia é essa. Se tiver melhor, deixa registrado aí. Um abraço e tchau.